Muito obrigada. Eu estou muito feliz de estar aqui. É um momento dificílimo que estamos passando no Brasil. E eu acho que esse evento vem um pouco para nos ajudar a perceber que estamos precisando nos unir e nos conectar e resistir. E, nesse sentido, eu agradeço muito o convite da Ana Dantes de estar aqui com vocês. E é um desafio muito grande, eu acho que para todos nós, esse diálogo que as pessoas que conceberam esse seminário estão propondo, né? Que é um diálogo entre ciências, as ciências entre si já têm uma dificuldade de dialogar entre si, é um diálogo com outros campos do conhecimento que eu acho que estão se aproximando do conhecimento indígena e estamos precisando muito da sua ajuda, que eu acho que o mundo da arte que descobriu o mundo indígena está se unindo às pessoas que estão tentando, né, proteger a floresta. Então, eu estou vendo que aqui temos muitas tradições de pensamento reunidas, né, as tradições indígenas que são múltiplas e as tradições científicas. E a antropologia se situa nesse caminho da dúvida, né, da gente tentar produzir traduções que a gente sempre sabe que são parciais. E então eu vou me apresentar. Eu sou Elsie Lagru, eu sou de origem belga. Eu estudei primeiro história na Bélgica, mas sempre querendo chegar na Amazônia, querendo estudar antropologia. E eu fui formada em antropologia aqui no Brasil, primeiro em Florianópolis, por pessoas que trabalharam já naquela época com ayahuasca, como Jean Langdon. Primeiro cheguei em Florianópolis, depois fui para São Paulo. Também terminei a tese na Escócia também. Eu soube que hoje de manhã tiveram várias pessoas que passaram por St. Andrews, eu também, pelas mãos da Joanna Overing. E agora estou há 20 anos trabalhando no Rio. E é muito interessante que o Rio, a conexão Rio e Acre, para mim, é desde sempre, né? Quando cheguei no Brasil, foi pelas mãos da Berta Ribeiro e da Nieta Lindenberg Monte, do Terry, que eu cheguei nos Uniquim. E os Uniquim, obviamente, me revelaram um mundo totalmente insuspeito para mim, como europeia recém-chegada. Então, como a gente falou também ontem, levamos muito tempo para compreender as coisas, né? Para fazer dialogar em diferentes linguagens. E eu queria aqui começar a minha fala lembrando do primeiro antropólogo que trabalhou com os Uniquim, lá do Purus, lá do Peru, na verdade, do rio Curanja, que é Ken Kensinger. E Ken Kensinger é uma figura interessantíssima, porque ele foi um missionário americano que chegou no Curanja para converter os Uniquim, mas foi por eles convertido em antropólogo, não sem uma severa reação dos seus colegas, que confiscaram todo o seu material coletado enquanto ele era missionário linguista, tentando aprender a língua Uniquim para traduzir a Bíblia. Então, aqui eu quero só fazer uma pequena alerta da conquista silenciosa de toda a Amazônia e o assédio ininterrupto de missionários colonizadores de todos os credos. Então, como vimos, se no Alto Rio Negro foram os salesianos, entre os Guarani e os jesuítas, agora em toda a parte as missões evangélicas e ninguém escapa. Se os Uniquim conseguiram converter Kensinger, isso não significa que a batalha parou por aí. Hoje é triste ver como o próprio Zezinho Yubã fala no seu belíssimo filme As Voltas do Canã, como quase todo Purus
desde o Peru, as últimas aldeias no Brasil, foi tomado pelo movimento evangélico. E aí os parentes do Purus precisam da força do Jordão e do Tarauacá e da Envira, do Envira. Mas alguns também no Purus resistem, como Edivaldo Yucan e os irmãos Sibiduá e Tchanachanã, com os quais eu tenho trabalhado recentemente, e que não deixam a igreja entrar nas suas respectivas aldeias. Construíram uma maloca de estudos de Yubã, tomam muito cipó e cheiram muito rapé. Aplicam campum, fazem de tudo para fortalecer corpo e mente e resistir. Kenzinger formulou... Sim. Kenzinger é responsável por ter formulado a oposição entre Daoyá e Mukaiá. Então, o Daoyá... Parece que eu perdi uma folha aqui. Espera aí. O Daoyá é o especialista conhece as plantas. E o Mukaiá seria o pajé que comunica com os espíritos sem precisar das plantas. A tendência de dividir as especialidades em dois, de criar interdependência entre metades, como Inu e Duá, entre homens e mulheres, porque tem cantos dos homens, tem cantos das mulheres. Hoje a gente ouviu o belíssimo canto da Yani para chamar o conhecimento do Canã, do desenho. Então, essa interdependência é muito importante para a criação do mundo Huniquim. Comida, por exemplo, comida boa só existe quando há mistura. A mistura entre legumes, trazidos pelas mulheres, e carne, trazido pelos homens. Alguns antropólogos já sugeriram a distinção entre grupos que curam só com espírito, os pajés, apesar de serem, vale lembrar, em geral, pajés do tabaco, como no Xingu, entre os Tupi, e aqueles que usam a farmacopeia e seriam como médicos ervateiros. Mas já vimos ontem como entre os Axaninka e também entre os Xipibo, essa divisão se embaralha. O mesmo acontece com os Huniquim. Porque é com a ayahuasca que se faz o diagnóstico e, uma vez sabido a causa da doença, o Daoyá, aquele que conhece os remédios e venenos, vai buscar as plantas e as aplica no paciente. Também mulheres Daoyá. Mas dizem os Huniquim que quem já sabe sonhar, quem já tem o Mucá plantado no seu coração, não precisa mais tomar ayahuasca. O Mukaiá fala diretamente com os Yuxim e pode chamá-los quando quiser. Hoje em dia, os Mukaiá são difíceis de encontrar entre os Huniquim. Dizem que ainda tem no Peru, mas vivem muito escondidos. O que não vive mais escondido é o conhecimento da ayahuasca, que nunca foi monopólio de especialista. É a cura e a proteção de todos os caçadores jovens. É onde se negocia com os duplos da caça e com outros estrangeiros mais ou menos poderosos. A ayahuasca é o lugar onde você faz cosmopolítica. E isso é muito importante. Mas quero voltar à palavra Daoyá primeiro. Dao significa remédio, veneno, mas também enfeite e encanto. Dao é tudo isso. Aqui, plantas e enfeites se encontram no fazer e desfazer dos corpos. O Ocidente inventou o homem nu, que precisou se vestir no momento em que caiu no pecado, quando Eva aceitou a maçã oferecida pela serpente, assim desobedecendo a ordem de Deus, que não queria que eles descobrissem o segredo do conhecimento. O corpo nu se tornou fetiche. Eles passaram a sentir vergonha, precisando se cobrir. E, ao mesmo tempo, paralelamente, na arte grega, formulou-se o ideal estético do homem nu. No modernismo, ocorreu todo um embate entre a estética clássica, que venera a representação do homem nu, como foi criado por Deus,
e o gosto pelo adorno e pelo desenho no corpo, porque no Ocidente chegou da Polinésia como tatuagem, mas que já existia entre os pictos, os antigos escoceses, que também usavam pintura corporal. O gosto pelo adorno passa a ser associado ao selvagem, aquele que resiste à civilização ocidental e que vive na selva. Esse gosto pelo adorno, diziam teóricos da arte modernista, como Loos e Lombroso, era difícil de vencer e unia todos os coletivos minoritários, povos nativos, crianças, marinheiros, mulheres e loucos. Olha que agrupamento improvável que essa classificação propôs. Mas Alfred Gell vai mostrar que, de fato, muito se esconde por trás dessa aversão ocidental ao adorno. Trata-se de uma civilização puritana e também de uma civilização que pensa a pessoa, o indivíduo, como separado da sociedade e do mundo, separado da natureza. Essa separação entre o homem e a natureza está na origem do monoteísmo, mesmo se a consciência da ligação com a vida vegetal não morreu na Europa. A gente pode ver nos pilares antigos do século XI e XII de igrejas medievais romanas a representação de gente árvore, da força vital que une todos os seres vivos. E é isso também que os arabescos e a arte geométrica árabe também representam. O efeito kinestésico dos motivos labirínticos que a tudo conectam e não deixam perceber uma figura separada do seu fundo, não deixam você ver a figura sem também ver a contrafigura, mostram outra teoria do ser, uma teoria fractal da pessoa relacional. E isso é também visível na arte das folhas. Como nos mostram os mitos, o que temos aqui são mundos povoados por gente adorno. Como disse Ailton ontem, o homem é o enfeite do mundo. E é legal lembrar que alguns sábios modernistas também chegaram perto dessa descoberta, como Walter Benjamin, o filósofo surrealista, que depois de suas experiências com haxixe, chegou à conclusão que ornamentos são colônias de espíritos. No mito de Sana, como a gente viu ontem, a gente peixe vira gente colocando os enfeites, os cocares e colares. E a avó do universo sai do pensamento a partir da junção de vários artefatos enfeites, como explicou Luiz Lana, a junção do porto charuto, o banco, o próprio charuto. O universo Huniquim também é povoado por gente adorno. É por isso que os cantos do cipó desenham um verdadeiro campo de batalha estética para ver quem vai colocar seus colares, seus enfeites, seus desenhos, sua capa e sua pele no espírito do olho solto a viajar pelo mundo dos seres, imagens e o xim. Enfeites amarram, mudam o ponto de vista, transformam, desenhos conectam, traçam caminhos, capturam. Dao é folha, folha do mato, que pode ser remédio ou veneno, mas Dao é também enfeite. É encanto porque já foi gente que se transformou e, tendo se transformado, nunca deixou de ser gente virtualmente. A gente leva muito tempo para entender uma outra língua que esconde ou revela outro modo de ser, de ver, de perceber. E é preciso estudar os mitos fundadores, tanto os nossos próprios ocidentais, que estão na Bíblia, na Grécia, ou com Descartes, com Kant, e outros grandes pajés do modernismo, quanto os mitos fundadores de outras ontologias. Mitos não são ilusões. Eles nos revelam os alicerces estruturais que enquadram o mundo vivido. Os mitos revelam as relações e oposições estruturantes do pensamento. Então, procurar a mesma oposição, natureza, cultura, que o modernismo consolidou com Descartes, em outras ontologias, é fazer as perguntas erradas para colher respostas igualmente equivocadas. Aí eu queria fazer uma rápida reflexão aqui, que é o fruto das discussões que a gente teve no decorrer dessas mesas todas, que estão colocando em diálogo a ciência e o pensamento indígena, que eu fico pensando que a gente tem duas maneiras de explorar mundos desconhecidos
E ambas as maneiras são necessárias e deveriam ser exploradas com muita consciência dessa estrutura relacional. A primeira procura encontrar semelhanças e, por analogia, estende os conceitos a novas realidades. Tanto os conceitos originais quanto os novos fenômenos são afetados por essa aproximação. É uma reflexão de Roy Wagner sobre o que faz a metáfora. E um bom exemplo desse exercício a gente viu ontem com o trabalho do Jeremy Narby, que mostrou como se lança nova luz sobre a dupla hélice do DNA ao colocá-la em ressonância com a jiboia amazônica. Lévi-Strauss também vai mostrar que a sensibilidade estética opera pela lógica das semelhanças tanto entre cheiros de coisas muito diferentes quanto de cores e formas. Este modo de agrupar coisas é um modo de produzir conhecimento. E assim, a química vai de repente descobrir o que essas coisas que cheiram a cânfora, por exemplo, têm em comum, sua composição química. Pelo fato do homem ser feito do mesmo material que os outros seres do mundo, Lévi-Strauss acreditava que, com o tempo, estética e ciência iam coincidir, como a matemática com a música. Agora, tem uma segunda maneira de estudar outros sistemas de conhecimento e que segue um caminho complementar. É desconfiança de semelhanças excessivamente fáceis, como seria dizer, por exemplo, que a ayahuasca remete ao inconsciente coletivo. Isso aproxima, mas pode também ocultar verdades muito mais revolucionárias. Então, nós temos que sempre desconfiar da ideia de que já estamos sabendo tudo. Eu vou dar um exemplo, novamente, de Roy Wagner, que nos ensina um método de simetrização e de equivocação, é da gente desconfiar dessa rapidez ocidental, porque nós sempre queremos ter entendido tudo. E eu, depois de 30 anos, eu estou me dando conta que eu ainda sei muito pouco. Então, Roy Wagner, na Melanésia, vai dar esse exemplo, que quando na Melanésia dizem que em troca da mulher é preciso a dádiva de muitos porcos, isso quer dizer que mulher na Melanésia é mercadoria? Só se você vive no mundo mercantilista, não na Melanésia antiga, onde, pelo contrário, toda a vida gira em torno da fabricação de pessoas e na manutenção do delicado equilíbrio das relações de troca. Karl Marx mostrou como o capitalismo substituiu relações entre pessoas por relações de valor entre coisas. Na Melanésia e na Amazônia, as coisas significam, ao contrário, o valor das relações entre pessoas. Essa técnica de levar a sério as diferenças tem sido criticado por alguns, por opor nós e outros, como as sociedades com e sem escrita, de Lévi-Strauss, ou as com e contra o Estado, de Clastres. Mas é preciso defender e entender o seu valor teórico, e heurístico e político. Trata-se de fazer uma inversão copernicana de perspectiva. Não são os outros transformados em minorias, com suas ontologias não capitalistas, que giram em volta de nós. O Ocidente, que como novo presidente quer dar a todos os mesmos direitos, por exemplo, a terra, o que, nesse caso, significa tirar a terra dos indígenas. Somos nós que giramos em volta destes outros tantos povos e vivemos um modelo relacional com o mundo que vem se mostrando insustentável. O direito à igualdade só vale se ele prevê o direito à diferença. E nisso reside toda a diferença. As ontologias ameríndias se interessam pela multiplicidade, pelas microvariações, pelo diferir, que cada povo tem sua cultura, foram eles que nos ensinaram, como os Huniquim, os Axaninka, os Krenak, os Guarani e Desana.
Assim também, cada espécie tem seu próprio adorno a fabricar corpos e afecções específicas, modos de experimentar e viver o mundo distintos. Daí a importância de levar a sério a compreensão, né, capturado no perspectivismo e sua visão da natureza como variação. Se o mito bíblico da Torre de Babel narra o evento da incompreensibilidade das línguas humanas, todas se referindo ao mesmo mundo e ao mesmo Deus, os mitos ameríndios narram o advento da especiação como um processo em que cada povo, espécie, ao adotar outro adorno, ganha outro corpo e através deste outra perspectiva. Cada qual passa a viver dentro de sua natureza, sem esquecer que o mundo é povoado por múltiplos outros mundos que precisam se conectar. A antropologia é aquela ciência, filha do modernismo, que vai atrás do conhecimento dos nativos, tentando chegar nesses conceitos nativos. Mas, como foi dito ontem, é preciso muito tempo e muita humildade também. Quando os novos pesquisadores indígenas que agora estão finalmente entrando nas pós-graduações aqui no Brasil dizem que o antropólogo não sabe nada, eles têm razão. Mas no sentido mais do filósofo, que diz que é preciso muito estudo e muita reflexão para saber que não sabemos nada. Porque tem tantas coisas no mundo que os outros povos guardam e que ainda não se revelaram. Então, nesse sentido, é realmente preciso mudar o modo assertivo de falar e usar, expor a dúvida. Quando eu estava pensando nessa conversa, e que eu precisei colocar no papel para não me perder, porque eu estou aguardando já a minha florzinha chegar, aí eu tinha muita coisa para falar, eu coloquei no papel. Aí, quando estávamos preparando essa conversa com a Ana, a Ana disse que Agostinho Muru disse que os Uniquim resolveram partir para o encantamento, porque no cipó a pessoa vira jiboia. E por isso, quem começou o recente processo de expansão rizomática pelo mundo não são os pajés, esses jovens que levam o cipó para longe, para a Finlândia, para a Espanha. Os donos do canto, os tchanás. É a própria floresta, a própria jiboia yuba cantando através da garganta desses jovens para acordar o planeta, para fazer ver os cegos e ouvir os surdos. É a floresta amazônica que, através desse elixir de suas folhas e cipós, está entrando nos corações dos habitantes da floresta de pedra, que estão doentes, né, e dos quais muitos aqui estão presentes, né, ligados, capturados já por Yuba. A caça ao lucro, a todo custo e todo preço, o povo da mercadoria que plantou seus pensamentos no acúmulo do dinheiro, mesmo se para isso fosse preciso fazer correr muito sangue e fazer correr a seiva de toda a floresta, esse povo da mercadoria tem o pensamento curto, como já alertou David Kopenawa. O pensamento curto do capitalismo moderno já tinha sido denunciado também por cientistas como Gregory Bateson, que é muito bom lembrar aqui, ele é um grande aliado nessa busca, que advogava uma ecologia da mente que andasse de mãos dadas como uma ecologia que fosse capaz de ver e escutar a língua dos seres não humanos, o canto dos golfinhos, a relação da abelha com a flor. Ele era um cientista interdisciplinar, antropólogo, psicólogo e biólogo e etólogo, estudava o comportamento dos animais e fundador da cibernética. Bateson denunciava a lógica de circuitos curtos de causa e efeito do pensamento científico moderno, um pensamento não assistido pelo pensamento que opera nos sonhos, nas experiências visionárias, na arte, que revela conexões mais amplas, malhas, redes,
normalmente não visíveis. A consciência de que tudo está conectado e que todas as ações surtem reações, não somente gestos, como também palavras, imagens vistas e pensamentos cultivados, é que subjaz o conhecimento xamanístico. Então, o xamanístico tenta revelar essa lógica. Para voltar a ouvir e ver o Chaperi e o Xin, nós precisamos da estética relacional ameríndia. Então, eu estou propondo, também quando eu estudo os desenhos, que a gente descobre nessa arte um outro modo de ver, que não isola o indivíduo, que não é o homem nu, uma figura contra um fundo. Essa arte, ela mostra a qualidade fractal da pessoa. Ela mostra como as relações que temos com o mundo lá fora se replicam aqui dentro. Nós somos múltiplos em muitos sentidos. Ganhei minha florzinha, meu Deus. Então, essa estética relacional ameríndia que é ensinada pelos xamãs, pelos donos dos cantos e pelas donas do desenho Kanã, que hoje vamos mais falar de plantas do que de Kanã, mas é um tema pelo qual eu tenho muitíssimo carinho e que eu tenho tentado entender há muito tempo, e ainda temos muita coisa para fazer. Os donos dos cantos são seres do entre dois, são rádios, como ensinaram os Arueté a Viveiros de Castro. Ser como um rádio significa saber transmitir a voz de outros seres, entrar na sua vibração e transmitir as suas mensagens. É isso que faz o xamã e, entre os Huniquim, todo aquele que passou pelo devir anaconda na experiência com o cipó. Antigamente, o povo suvinava muito mais o conhecimento do que hoje, falaram entre si as mulheres Huniquim, envolvidas numa oficina de transmissão de conhecimento dos Kanã pelas mulheres do Purus para as mulheres do Tarauacá. É muito interessante isso, que suvinar era um método importantíssimo antigamente. Manter as coisas invisíveis, ensinar somente para quem vem procurar e sofre muito para aprender. Não tem esse negócio do ensino público, do professor ficar tentando transmitir coisas para quem não quer aprender. A questão é que quem quer aprender tem que vir atrás, tem que fazer dieta, tem que pendurar a rede do lado do mestre, tem que andar na floresta, tem que acordar durante a noite, contar os sonhos. Então, se suvinava, porque conhecimento tem a ver com a produção de corpos, com a produção de relações. Então, essa frase permite múltiplas leituras, e ela ressoa com as frases de Agostinho Muru e do Abu San ao fazerem o livro vivo. Pego uma frase aqui do Agostinho: porque esse material não vai mais ficar escondido como era, agora é para todo mundo ver. Se Gaia está castigando os Estados Unidos com enchentes, queimadas e furacões, Yuba e outros grandes donos da floresta amazônica estão sendo generosos, estão aplicando outra tática aqui no Brasil, enquanto der tempo, espalhando seus tentáculos a capturar e seduzir alguns aliados, revelando o segredo para que o número dos guardiões da floresta possa aumentar. Então, assim, eu quero só falar que essa virada ontológica que fez com que a antropologia conseguisse falar para outras ciências e que também teve muito eco entre artistas, tudo isso é para a gente humildemente admitir que não dá para simplesmente validar o conhecimento dos outros dizendo: está vendo? Eu provei que funciona, que tem uma substância ali que funciona. Isso é fantástico, mas tem muito mais ali, porque tem muito mais ali. Então, o que eu quero falar aqui, que a virada ontológica, ela visa uma simetrização radical entre diferentes ontologias, propondo não somente validar conhecimentos nativos com nossos instrumentos, mas, principalmente, repensar as próprias condições de produção de conhecimento.
Quem faz as perguntas erradas recebe resposta condizente. Precisamos aprender com as ontologias ameríndias a fazer outras perguntas para o mundo. Eu teria muito o que falar, mas eu acho que meu tempo não chegou à segunda flor, mas eu acho que eu consegui passar meu recado. Não sei. Sim.